Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do game Super Mario Galaxy. Jogo aí do Nintendo Wii, que estamos jogando aí no Nintendo Wii U. Nós vamos prosseguir nossas aventuras, cara. Já fizemos mais uma Hungry Luma no episódio passado. Estamos bem no finalzinho do Observatório Bedroom. Eu não lembro quantos são, se são 5. Mas enfim, nós estamos aí, né, avançando bem no game. Cara, se você está gostando dessa série, deixe o seu like, deixe o seu gostei, deixe o seu joinha. Cara, o seu like ajuda demais o canal, faz a gente crescer e me incentiva. Vamos bater a meta dos 1.500 gosteis nesse vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, cara, vai ali embaixo, é de graça, se inscreve e clica no sininho para ativar as notificações. Parem de girar vocês aí, estão tudo de negocinho, tá bom? Então clica no sininho ali para você receber os vídeos. E vamos nessa aí, vamos de volta pro bedroom. Falta pouco. Acho eu, né? Porque a gente teve um monte de coisa pra fazer fora do bedroom. Mas agora vai dar tudo certo. Com licença. E vamos lá. Vamos aqui para Dusty Dune Galaxy. Novamente. Dusty Dune Galaxy! E vamos agora para Sunbaked Sandcastle. Castelo de areia assado pelo sol, né? Castelo de areia! Cadê o castelo de areia? Tem um botão ali só. Ah, não. Aqueles botões de temporizador. Ih, vamos ter que correr de novo nessa fase, meu. Ah, meu. Chega de correr, velho. Cheio de vomito, mano. Vamos apertar. Ah. Eita! Tá subindo! Ai! Peguei! Peguei também! Para! Estamos vivos ainda, estamos vivos! Tá, tem um monte de Dark Bones. Ai, ai, ai! Pega aqui! E agora? É hora da bunda da... Acho que vai ser o contrário, né? Mininix. Isto. Tem um ali em cima. Aqui dá pra subir. Se eu quiser. Três. Deixa eu ver. Nas laterais. Essa lateral aqui, talvez. Tem um ali também. Com licença, amiguinhos. E falta um. Não, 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 não. Calma, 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 calma. Calma, Dorbons. Meu Deus, olha isso. Que susto, as criancinhas. É o boi da cara preta. Ah, já entendi. E se eu fizer isso aqui? Eu teria que pegar e mirar pra disparar bem certinho ali, né? Aham. Entendido. O problema é vencer esses caras antes, né? Tá, é daquele canto ali. Beleza. Calma. Só desviar. Acertei! Boa! Era isso mesmo que tinha que fazer. Perfeito! E ainda sou eu quem escolhe o Lafofis. Perfeito! Sobe, Mario! Go destroy Tokyo! Go, go, go! Falows! Uhul! Ah, cadê os Star Beats no meio do nada, velho? Nossa, caí do lado do negócio que podia ter me ferradito! Isso! Acertei! Nossa, eu sou muito zica. Sou muito zica. Zica do pântano. Isso. Calma. Peguei. Tá, como é que eu vou te acertar agora, velho?
Você parece meio indestrutível. Não precisa, né? Ah, eu tenho que levar isso aqui? Sério? Não, mas não pode ser. Não pode ir A, B, C, exatamente. A, B, C. A, B, C. Toda criança tem que aprender a ler e escrever. Joga lá. Mais um. Interpretar de preferência, né? Galera, lê, lê e não entende o que lê. Eu nunca entendi essa parada de ler e não saber interpretar. Tá, vamos lá. Eu tô aqui. Toma! Chifrudos cornitos. Isto. Muy bien. Bene, muy bien. Eita, tá ali. Ah. Ui! Tá tudo de cabeça pra baixo. Eu tô todo ferrado aqui. Entra aí. Ah. Tá tudo certo por enquanto. Ah, não. Ai, não. Pula. Meu Deus. Meu Jesus, eu sou Maria, sou João, com certidão de nascimento, sou cidadão. Vai! Tô vivo. Vai, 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 pega, pega, pega. Ai! Peguei. Não achei que você ia no castelo de areia. Não pareceu, não. Pareceu uma armadilha de areia, bem diferente. Sendo trepo. Yeah. 56 estrelas. Very good, very good, very nice, very nice. Podemos ir pro chefe agora? Opa, ah, vai aparecer um meteoro, é claro. Speedy Comet. Cometa de velocidade. Cometa rapidinho. Onde é que é esse cometa rapidinho? Não me diz que é... Calma. Deixa eu ver. Speedy Comet, em órbita. Sand Blast Speedrun. Vish. Não. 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 Cara. Vai ser muito difícil. Não sei nem se eu vou conseguir isso. Ah, tá certo. Nossa, obrigado. Quanto tempo me deram, hein? Isso. Próximo. Pare de ir pra trás. Ah, ele se enterrou. Não. Ah, pera aí que eu vou precisar de todo o tempo que eu puder. Vamos cair de novo e vamos fazer de novo. Pá, vai ser muito difícil aquela parte do surf, véi. Surf na areia. Tenta de novo, tenta de novo. Aí, ó. Isso. Ai, caramba! Sou muito noob. Nossa! Numa só! Nice! Tá, temos 4 minutos, 4 minutos. Solta! Quebra aqui! Só vai! Vai! Vai. Todos pro chão, atenção. Todos pro chão, atenção.
Calma aí. Tem que subir. Pega aqui. Como é que agora eu vou ver aqui? Pra onde? Acho que é assim. Beleza. Perfeito. Agora volta ali, pega o casco. Mininix. Não dá. Não vai dar. Esquece. Calma. Agora vai rápido. Tururu. Tururu. Vai, monstro. Gira. Pega. Só vai. Vai, campeão. Só voa, campeão. Vou te mostrar do que ela é capaz. E você vai ver que é veloz demais. Você vai pro chão. E então levanta outra vez. Meu Deus, 2 minutos. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Eu estou aqui. Jesus Cristo. Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Sumiu todos os inimigos, é isso mesmo? Calma. Às vezes um segundo que você quer economizar acaba custando caro. Tamo nervoso, galera. Tamo nervoso. Vai, monstrão. Não, desce. Vai, campeão. Acho que vai dar. Como assim não vai dar, rapá? Vai ter que dar. Concordo, vai ter que dar. Que perigo. Ah, boné. Passa, vai. Acelera, Jesus, acelera. Sobe. De primeira. Yes! Sou muito bom. É a minha bancai, velho. Superação. Tento outra vez. Essa foi difícil. Essa foi na pressão, velho. Essa foi na pressão. Pelo amor de Deus. Beleza? Vamos agora para a nova galáxia. Confronto com o Bowser. Bowser's Dark Matter Plant. A planta de matéria escura, né? Do Bowser. Matéria escura. Matéria escura é basicamente o que a ciência não consegue entender. Ah, isso aqui é matéria, isso aqui eu não sei, isso aqui é matéria escura. É tipo isso. Vamos lá, escuridão no horizonte é o nome. Darkness on the horizon. Horizon Zero Dawn? Horizon Chase? Meu Jesus. Ah, olha, olha a quantidade de gravidades, galera. Vocês entendem a gravidade disso? Vai ser cabuloso. Mas estamos prontos. E aí, amigo, beleza? Ah, tem muitas armadilhas aqui também, tenha cuidado com a gravidade. Aham. Que é melhor nem pular se tiver opção, né? É. Beleza, não temos pressa. Vou passar aqui. Minha sobrancelha, sei lá. E vamos nessa. Pra cá. Tá, agora vai mudar, ó.
Vai pra cá você também. Vem pra bolha você também. Ui! É tão confuso. Não consegui pegar. Ele volta? Volta. Tudo bem, peguei. Tá, Mac. Calma que tá Mac. Tá tranquilo, tá favorável. Vamos. Ui! Quase caí. Mas tô vivo. Com licença, pessoal. Dei um beijo na morte. Meu Deus, olha esses buracos, velho. Meu Jesus. Eu sou Maria, eu sou João. Com certidão de nascimento, sou cidadão. Tamo vivo ainda. Tá valendo. Acelera, Jesus, acelera. Aí, antimatéria. Não. Antimatéria ou matéria escura aqui? Não sei. Qualquer um dos dois. Não sei as propriedades da antimatéria. Ó, não dá pra pular muito. Isso, agora tem que subir aqui. Subiu. Isso, agora vai pra baixo, ó. E vai pra baixo. Agora tem que pular aqui. Ficar desse lado da cruzinha, que ele vai pra esquerda, ó. Pra direita, na verdade, ó. Ó, virou a gravidade, virou. Pinei. Mudacei. E agora pra cima, ó. Pera. Isso, aqui. Perfeito. Meu Deus. Não acaba mais, velho. Ai, graças a Deus. Com licença. Agora sobe. Tem uma estrelinha aqui. Oi. Use as escadas. Vai chegar o Bowser, velho. Pega também. E usa aqui. Muito obrigado. Thanks a lot. Cadê você, Bowser? Eu venci suas armadilhas ridículas. O quê? É você? Ah, já chega, Mario. Eu vou pisar em você e transformar em bits espaciais. Sempre fala isso, cara. Mais um desses. Tá, tu pula três vezes. Isso. Toma. Ô, droga. Tome. Toma o primeiro hit. Não. E aí? Sou eu, rajada de fogo, e o calor tá de matar. Não pode vencer os cristais, cara. É, mas a bola de fogo volta, né? Olé! Tomei dano, mas acertei. Receba! Receba de novo. E aí? Bunkai. Agora tá nervoso. É menino ou menina? É meninix. Ai. É, cara, é um lindo meninix, né, velho? Sai! Shadow Lariato! Ahá! Vem aqui, Bowser! Acertei uma vez! Nossa! Acertei duas! Três! Yes! Ahá! Mario vai comer o seu imposto de renda!
Perdeu, Bowser. Nada mal. Eu acho que eu escolhi o cara certo pra ser meu arqui-inimigo. Pelo menos você sempre dá uma boa luta. Mas isso é ruim pra você, porque meu plano master, né? Meu plano mestre está quase pronto. Boa sorte, Mario. Quase pronto. Plano master. Oh. Grandostar. Grandostar. Crazy, crazy Rainbow Star. Uá! Estrela grandiosa! Hiroki! Flame! Ignito! Azulão aí, ó. E agora, libera mais um observatório. São seis, então. Beleza. Beleza, música nova. Que é isso? É a casa de armas? 58 estrelas. Galáxia concluída. Nova galáxia descoberta. Muitas outras galáxias. Novo capítulo foi adicionado. Tá bom. Nós conseguimos a localização da sua especial. Por favor, dê uma olhada no círculo dos seus pés. Aham. O número representa as Power Stars que você precisa para chegar no centro do universo. Só duas, se eu quisesse. O número vai diminuir conforme você pegar Power Stars. E quando chegar a zero, o Observatório Cometa vai ganhar poder total e vai voar como uma espaçonave de novo. Então, nós conseguiríamos chegar ao centro do universo. Tá bom. É, se eu quisesse ser a Raptor, era só isso, né? Obrigado, moça. Linda, waifu, maravilhosa. Tá, deixa eu ver agora. Eu tenho que vir até aqui. Eu posso atravessar por aqui e depois pegar o Expresso Polar, né? Subi! Engine Room. É a sala dos motores, né? A sala de máquinas. Bem-vindo à sala de máquinas. Obrigado. Tô chegando, galera. Nós descobrimos uma base inimiga na região. Só podemos esperar que eles não estão usando errado o poder da Grand Star. Claro que eles estão, cara. Tem alguma dúvida? Vamos lá. Vamos ver mais uma galáxia. Gold Leaf Galaxy, a galáxia da Folha Dourada. A Folha de Ouro. Folha de Ouro. Tanuki Mario, será? Star Bunnies on the Hunt. Caça aos coelhos espaciais? Ou coelhos espaciais na caçada? Vamos ver. Caça ao pato, caça ao toelho. Caça ao pato, caça ao toelho. Caça ao pato, atirei! Exatamente. Parece, cara, que isso aqui é um modelo muito parecido com o que eles usaram pra galáxia da das abelhas, né? Acho que alguém ficou com preguiça, hein? Mas acho que eu vou tentar ir pelo caminho normal primeiro, pra ver o que que tem. Falar com esse coelho aí. Olá, tudo bem? Estou procurando por chips de Blue Stars com meus amigos, mas não encontramos nenhum. Deixa comigo, eu sou especialista em encontrar essas coisas. Especialista. Ui! Tu tá fugindo, cara? Toma! Vamos, saiam de onde estiverem. Blue Star Chips. Achei um. Vocês não acharam nenhum, vocês estão em vários, cara. Isso aqui sobe? Não. Ai, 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 ai. Câmera ruim. Ó, tem mais um lá em cima. Aqui não tem nada, eu acho. Tá, beleza. Vamos tentar dar bundada nisso aqui. Tem um ali em cima.
Perfeito. Vamos. Afaste-se, folha. Afaste-se já. Deve ter um lá em cima. Acho que vou ter que virar abelha, né? Uhul. E aí, beleza? Eu posso sentir o cheiro de um desses blue chips. Achei. Pega aqui uma moeda. Lixo, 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 lixo. Sabe o que mais? Lixo. Lixo. O lixão. Sora, lixinho. Os coelhos parecem estar procurando algo. Sim, eles estão procurando os chips. Chip, chip, de carona. Chip, chip, de carona. Uhul. Ó, aqui tem uma... uns Star Bits, que não é o que a gente precisa. Precisa de Blue Chips. Será que tem que ficar bem aqui no meio, né? Ou não. Peguei. Falta um. Falta um. E aí? Onde está os Blue Chips? Onde estão os Blue Chips? Eles estão dançando. Dançando. Dançando, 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 dançando. Tá. Eu acho que tem que ir pra lá. Para lá de bom grado eu vou. Só as cachorras. Exatamente. É. Cadê? Calma. Não. Feio, fedorento de mijo. Ah, eu quero pisar num tronco. É muito levinho, cara. Não dá não, peso pena. Chassi de grilo. Tá, vamos pegar a transformação da abelha pra poder subir ali, né? Isso não vai rolar nada, não. Tantarã! Espera. Agora sobe na florzinha. Isso, descansa na flor. Oi. Tá por aqui, Boing? Não sei, tu tem que saber, né? Achei. Oh. Eu quero ver o que que dá aqui. Ótimos. Ótimos Star Bits. Ótimo. Excelente. Cuidado. Vem por aqui. E agora vamos pra lá. Agora, arremessar. Oi. Acho que pode me pegar, Boing. Ah, não começa. Pior que agora eu não posso nem fazer meus pulos loucos, né? O que é isso aqui? Aleatório. Ah, se eu fizer isso aqui. Isso é bom pra pegar o coelho, né? Peguei. Ficou preso. Ah, tá bom, me pegou. Leva isso. Tá bom, obrigado. Obrigado, coelhinho. Flop, flop. Onde é que tá o bagulho? Eu tô te ouvindo, não tô te vendo. É, peguei. Pronto, um simples pique-pega. Esconde-esconde, pique-pega. Peek-a-boo. Como diria o inglês, peek-a-boo. Peek-a-boo. Observar um bu, né, cara? Eu espio um bu. Vamos lá. Eu quero ver mais coisas dessa galáxia aqui, velho. Galáxia!
Vamos para a segunda missão da Gold Leaf Galaxy. Vamos! Yeah! Vamos agora para Cataquack to the Skies, catapultar para o céu, só que com patos. Tá bom, é Cataquacks ali, ó. Cataquacks, Cataquacks. Bonitinho esse Cataquacks, cara. Cataquacks, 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 Cataquacks. E aí, beleza? O meu bichinho Cataquack me joga no ar sempre que eu quero. Aham. Aqui só dá pra pegar uns negocinhos. Achei que ia poder pegar de novo a roupa de abelha, mas parece que não, né? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Toma! E você? Cataquack pra você também. Cataquack Galaxy! Peguei. Aqui em cima. E... pum! Ai, que delícia esse som. Maravilhoso de pegar as... esses bagulhos. Ó, oh, tem uns lá. Lá no fundo. Ainda bem que eu vi. Beleza. Cataquack, tudo bem? Cataquack. Obrigado. Cataquacos, Positone. Agora mais para mim, Suboroshi. Oi, tudo bem? O que você quer falar? Você gosta de voar pelo ar, desperte aquelas coisas azuis. Tá bom. Vamos despertar as coisas azuis, então. Ô, Cataquack, Cataquack! Eles são imortais, né? Boa! Tá. Ali tem mais uns negocinhos. Oi, Cataquack, tudo bem? Cataquack! Aqui. Espero recuperar meu voo. Agora vai. Isso! Bundadã! Nossa, muito bom! Gira aqui. Olha onde é que eu tava lá atrás antes. Tem um lançador aqui. Acho que eu vou nele. Lançador de graça. Ai, perdi meu bagulhinho. Não, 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 calma, Cataquack, Cataquack. Água viva, água viva, água viva, água viva, essa é a sua canção. Água viva, água viva, água viva, água viva, ela é muita diversão. Pisa! Isso. Ah, preciso fazer com que ele me Cataquack pra lá, né? Ô, Cataquack, vem aqui. Vamos, aqui, ó. Oh! Eu preciso de uma cataquacada. Boa, obrigado. Cataquacirus. Ai, que bonito esse cubão. Cubão e pet feijão, velho. Olá. Tem um dormindo ali. Vamos acordá-lo? Calma, calma, calma. Sim, sim, já vai poder. Olha, ele é viciado nisso, velho. Ô, Cataquack, vem comigo. Isso, ó. Ai, não. Cataquack, me joga de novo. Não. Vocês vão ficar brincando comigo. Ai, meu Deus. E agora eu tô confuso com essas viradas. Ai. Nossa, é muito ruim fazer as coisas de cabeça pra baixo, velho. And that's what she said. Consegui uma vidinha, pelo menos. Tem um ali. Aqui, ó.
Tem que trazer o Cataquack pra cá. Vou me achar essa desgraça agora. Peraí, será que se eu vier mais pra cá eu consigo pegar alguns já? Consigo, sempre bom. Tá, vamos ver se ele tá por aqui. Quack! Oi, Cataquack! Ai, ai, ai! Cataquack, vem! Acho que é pra cá. Deixa eu ver. Já vejo se a gente errou, Cataquack. Calma, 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 calma. Não, não é pra cá. Ele vai ficar perdido. Aqui, ó. Cataquack. Por aqui. Agora a gente desce. Não. Assim, ó, velho. Isso, dá volta. Ai. Para. Olha que chato, não. Vem aqui. Meu Deus, que bicho irritante. Eu vou ficar preso num limbo. Ele infinitamente me cataquacando. Vem aqui, Cataquack. Aqui, ó. Agora manter o Cataquack. Manda. Isso, ó. Dá cuidado, que acho que agora não posso ser cataquacado. Meu Deus. Parem. Meu Deus. Olha isso, eu não consigo mexer. É pra lá, né? É pra lá de bom grado que eu vou. Vamos. Isso. Meu Jesus, cara. Ó, tá lá em cima. Tem que virar a belinha. Tá. Uno. Tem um bicho ali. E aqui também. Tá. Ó, tem mais bichos aqui. Parece uma torre de Jenga. Tá, derrotamos esse aqui. Cadê? Quero derrotar todos. Vou aproveitar, né? Não sei se é pra fazer isso, mas... Ah, tá aqui, ó. Cataquack. Vem aqui. Isso, vem. Mais pra cá, por favor. Obrigado. Pera. Ô, Cataquack, me joga ali. Isso. Vamos ver o que tem aqui em cima. Além da altura máxima, é claro, né? Não deu nada. Ué. Ah, deve estar do outro lado, né? Não. É mentira da cigarra. Ela tem é uma só. Ha, ha, ha. Ela tem é uma só. Ah, pega! Pera. Ai, não, eu vou cair. Não vai dar pra subir, né? Tem que subir de novo do outro lado. Jogo! Agora vai, monstro. Vai, pega. Yes! Cataquack. Quack, quack, quack. Meu amigo da escola é um macaco. Caco, caco, caco. Isso, caco, caco, caco. É. 60 estrelas. Descobriu nova galáxia. A galáxia do centro do mundo. Salvar? Sim. Obrigado. O observatório do cometa tem poder total. Agora podemos voar pelo cosmos de novo. Hum.
Já é hora. Você quer ir para a localização da sua especial no centro do universo? Não. Por favor, fale comigo de novo quando você estiver pronto. Não quero agora. Obrigado, Rosalina. Tem muita coisa pra gente mostrar e fazer ainda, hein? Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Então, muito obrigado a todos por terem assistido mais esse vídeo do game Super Mario Galaxy do Nintendo Wii. Um grande abraço, sou o Guilherme Oz, vou ficando por aqui. Até mais e... Fui!